Bom, olha só, me chamaram aqui, né, por conta de um barulho na traseira desse carro. Tinha ali um gló, e você pensa, é amortecedor, é algum terminal, o que pode ser? Dá uma olhada, ó. Baixamos a mola do carro e olha o estado do batente superior, né? Ele vai aqui em cima, a mola encosta nesse batente. A ideia é criar uma absorção, mas também evitar aquele atrito metálico, né? E dar uma olhada o estado que esse batente está. Alguns carros têm batentes mais robustos, outros batentes eles são um pouco mais sensíveis, como é o caso aqui, com uma certa frequência acontece isso com esse modelo e com essa marca. Então, só substituindo esse batente está resolvido. Cuidado para não entrar em oficinas aí que vão querer trocar amortecedor, mexer em uma série de outras coisas, porque é algo relativamente simples, mas que gera um barulho gigante dentro do carro. Trabalhou tanto que chegou a derreter. Problema resolvido.